No vídeo de hoje, rapaziada, eu vou colocar esse carneiro aqui, mano. Na churrasqueira. No carro. No carro do Renan. Mano, o Renan vai me matar. Vai muito. Vou colocar um bode. Nossa, vai colocar os dois bichos lá aqui. O quê? É, o carneiro dali é o mais legal. Mas ele é muito grande, menino. Tem certeza que esse bicho vai caber lá? Viado. Eu acho que vai. Oi, carneirão! Quem quer dar uma voltinha no carro do pai? Quer dar uma voltinha no carro do pai? Você morre também? Você dá cabeçada. Thiago, será que vai caber? Não vai, mano. Ele é muito grande. Mano, feio, qual que tá é a minha intenção do vídeo de hoje, rapaziada? No vídeo de hoje, rapaziada, eu vou colocar esse carneiro aqui, mano. Na churrasqueira. No carro. No carro do Renan. Mano, pra quem não sabe, o Renan acabou de comprar uma Saveiro Cross. Mano, G7, a coisa mais linda. E ele, no dia que ele comprou, falou que o carro tava fedendo carneiro. Mano, ele tava fedendo muito carneiro. Ele falou que o cara era de um sítio e levava bicho dentro do carro. A minha Mercedes, o apelido dela era Bombinha. Reza que o apelido dela vai ser Cabritinha. Porque pelo cheiro de carneiro desse carrinho, né, cara? O ex-dono dela mexia com animal, né? Aí fica um... E, mano, ele acabou de lavar o carro. Nossa. Por dentro. Nossa, vai colocar o bicho molhado, hein? Hoje tá chovendo, rapaziada. Ele faz igual cachorro. Ele faz igual cachorro. Eu acho que ele tá muito grande pra caber, mas nós vamos tentar colocar ele lá dentro. Ô, bebezinho, você quer ir no carro do tio? Você não, quer? Os dois não vai caber, né? Os dois não vai caber? Não, vai. Eu acho que é mais fácil colocar esse chifrudo aqui, mano. Eu também acho. Mano. Esse chifrudo aqui é mais fácil. O chifrudinho vai ser legal. Esse chifrudo aqui vai ser mais legal. Deixa eu pegar ele. Mano, porque esse aqui, ele é muito grande. Eu acho... Mano, olha o tamanho desse bicho, rapaziada. Vem cá, dá uma cabeçada aqui pra você ver. É, ele tava querendo colocar o carneiro. O carneiro vai dar muito trabalho. Ai, que bebê, mano, parece um cachorrinho. É, mano. Ai, que cachorrinho. Se você quiser. Ai, que cachorrinho. Se você quiser passar ali no barro pra sujar o carro do Renan. Não, coitado. Cuidado. Ah, o Boquinha também tem um desse aqui, ó. Rapaziada, nós vamos colocar o carneirinho, o bodezinho, no carro do Renan. Eu queria colocar aquele outro também, mas vamos ver se vai caber. Ele é muito grande. Esse aqui ele vai dar certinho, mano. Sério? Vai caber lá atrás, mas ele vai ficar quietinho. Ah, na caçamba? Não! Onde que é o carro? Mano, nós vamos colocar dentro do carro. Dentro? É, mano, eu vou lá pegar a GoPro. Pega a GoPro lá? Pega. Aquela de colocar dentro do carro, pra né, ver o que o bicho vai fazer. Mas nós vamos ficar andando com o carro? Não, nós só vai tipo deixar o Renan. Bom, rapaziada, esse é o carro do Renan, o Massadeiro Cross G7, tá ligado? Mano, 2019, esse carro aqui, quando ele veio do sítio, mano. E o Renan mandou lavar esse carro todinho, por dentro tá cheiroso. Antes tava com cheiro de bote aqui dentro. A minha Mercedes, o apelido dela é Bombinha. Reza que o apelido dela vai ser Cabritinha, porque pelo cheiro de carneiro desse carrinho, né, cara? O ex-dono dela mexia com animal, né? Aí fica um... E a gente vai colocar um bode aqui dentro. Quero ver a reação do Renan, tá ligado? Rapaziada, coloquei a câmera aqui dentro. Mano, deixa eu já subir o banco. Mano, olha isso! Mano do céu! Rapaziada, o carneirinho. Ah, entrou! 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 Vai, vai! Isso, filho! Ai, que bonitinho! Fica aí, mano. Que bonitinho, vai. Pô, eu vou só abrir um pouquinho a janela pra ele. Mano, ele tá lá dentro, rapaziada. Ele... Ah, tá ligado, né, pai? Mano, melhor estrolar que no... Oi, bebezinho do pai! Mano. Tá mijando! Mijou no carro do tio Renan. Mano, que cheiro. Mentira. Mano, o Renan vai matar eu, mano. Mano, cadê? Não funciona esse vidro? Mano, aí deixa tá bom, tá bom. Ele não para de mijar até agora. Não, desce mais um pouco. Olha isso, tá até agora, velho. Aí, tá mijando ainda? Tá mijando, olha ele tá mijando até agora. Mijando, velho. Mano, não... Tá mijando. Nossa, você faz na minha saveira, olha. Nossa, você fica com dentro do seu Porsche. Oi, tá mijando ainda. Tá mijando. Vai, agora. Ai, que cheiro de mijo, viado. Vamos lá pegar que o carneiro, quero mijo. Só ver como é que eu vou pegar esse carneiro agora. Você que vai pegar, viu? Peleguíssimo. Vem, vem, Coronel, você que vai filmar.
Coitado do... Você pegou o carneiro, quero ver. Tô, carneiro. Essa é a parte mais legal do vídeo, molecada. Tentando pegar o final. Ah, eu falei pra você. Não, eu tô te ajudando. Não, eu quero que você me ajude. Não, eu vou te ajudar, vou te ajudar. Não, tia! Mano. Vai ser a parte mais legal do vídeo. É, o bode foi legal, mas essa aqui vai ser a parte mais legal. Mano, o bode mijou. Eu te desejo toda a felicidade do mundo agora. Ah, não consigo chegar ele, nunca peguei ele. Você vai entrar lá dentro e vai colocar em cima da cabeça dele. Daí ele vem? Simples. Achou aí, ó. Você quer aproveitar e colocar o Minion? Que Minion? Não, não cabe. Ah, vamos colocar ele na caçamba? É, vamos colocar na caçamba. Não dá? Vou pegar no colo daí. Ele tem uns 100 quilos, viado. É, é pesado. Rapaziada do céu. Vou pegar ele ali. Ah, agora eu entendi porque você não quer entrar aqui dentro. Não, não pega, não. Você tá cheio de lama. Já você me fala o que que vai ser. Ele não vem? Eu tô com medo desse bicho. Viado, ele é bravo. Ele volta a porta e fizeram nova? Por quê? Eu não sei como é que faz pra entrar aqui. Não, é, sei lá. Pulando por cima. Gambiarra do cara que fizeram aqui. É, possível. Vai, Léo, quero ver. Ah, bichinho! Olha a cara dele, de mal, mano. Ele é mal. Oi, quer vir aqui com o pai? Vem aqui. Duvido. Ah, foi fácil. Ixi, também tá querendo sair. Quer sair dar uma voltinha com o papai, né? Vem aqui, burdoguinho. Tá pego, bicho pesado. Ah, o bode saiu lá de dentro. O bode pulou, viado. Como é que o bode pulou do negócio? Oxi. Perdeu os dois. Oxi, você veio sem o carneiro. Você veio sem o carneiro. Por que isso aqui? Ah, pega lá o cachorro roto. Ele tá mijando ainda. Tá mijando até agora. Tá mijando, mano. Ele saiu. Eu acho que eu sei. O carro alagou e ele foi boiando e caiu pela janela. Pô, vai logo antes que o cavalo chute o carneiro ali, ó. Pô. Ah, como que eu vou pegar esse outro cavalo pequeno aí agora? Eles estão com medo, ó. Nossa, o pequenininho é a sombra do outro, né? Aê, isso. Vem cá, bicho. Ai, fecha aí. Nossa, o que é isso aí? Me sujou já. Aí. Mano, ele tá grande, hein? Vem cá, vem. Pega o outro, Ti. Tem como laçar o outro já? Vem cá. Ai! Eu já venho com os dois bichos. Tia, vai laçar o outro. Ah, não consigo. Depois eu pego outro. Como que ele saiu? Tiago, vem aqui, Tiago. Me ajuda. Eu vou guiar ele. Vai pra lá, pra lá. Ixi, ele não vai, não. Vamos levar esse aqui primeiro. Mano, o Renan vai me matar. Vai muito. Como que ele saiu, pai? Não, juro. Ele deve ter acabado, sabe? Ele saiu pela janela. Pela janela? Ele saiu pela janela. O Thiago falou. Abaixa um pouquinho. Abaixa um pouquinho. Peraí. Eu duvido que ele vai entrar aí dentro sozinho. Pô, ele abaixou o vidro. Ele quebrou o vidro. Ele quebrou o vidro? Que? Eu casco. Ele apertou e abaixou o vidro, mano. Mentira. Ele abaixou o vidro, viado. Ah, mentira. Nossa, esse vidro. Cara. Ele abaixou o vidro. Ah, como? Ah, entra. Como que ele abaixou o vidro? Vai, de novo pra ver se ele abaixa. Ó, eu vou ter que entrar e vou ter que sair pela essa porta, Tito. Ele não vai entrar, não. Você vai ter que empurrar a bunda nele. Vem cá, eu puxando aqui a guia, ele vem, ó. Vem, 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 vem. Fecha a porta. Ai, sentei no mijo. Sentei no mijo. Eu sentei no mijo. Vem, cachorro! Vem! Aí! Segura! Nossa, vai colocar os dois bichos lá dentro. Deixa, fecha, fecha, fecha. Pera aí. Mano, olha isso, velho, o carro do cara. Cheio de bicho. Vocês é cuzão, hein, mano. Olha isso. Desliga a chave que ele não abriu o vidro mais. É, eu tô tentando. Nossa, dá licença. Mas como que sobe o vidro? Não parece que não tá subindo? Mas não, mas sobe mais sim. Não, tá bom. Quero ver. Ah, mas quem quebrou do outro lado? O Coronado, esse burro. Que eu? Que eu tô segurando a câmera só. Rapaziada, deu certo, mano. Colocamos... Mano, eu sentei no mijo, mano. Tá boiado? Tá.
Ai, ver. Que nojo! Deixa eu ver de novo, deixa eu ver de novo. Você colocou... Deixa eu parar o Renan agora que esse vídeo tá muito épico. Mano, juro. Rapaziada, olha só, eu coloquei, mano. Olha os dois carneiros lá dentro. Mano, juro. Meu, ele lavou o carro, ele falou assim pra mim. Ai, nossa, mano, que nojo. Olha. Não, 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 não. Ele pulou, ele pulou. Não, não pode deixar assim, Thiago. Tem que deixar o banco baixado, senão ele vai pular no painel, vai rasgar o... Pera aí, segura aí, segura aí, segura aí. Segura aí. Rapaziada, vocês estão vendo, mano, que tem dois carneiros dentro do carro do Renan. Ô Boquinha! Mano, ficou muito bom. Vem ver isso aqui, via. Mano, vem ver isso aqui. Vem ver. Mano, eu coloquei dois carneiros no carro do Renan. Como chama o carro do Renan? Peleguinho. Peleguinho, mano. Não abre, não abre. Vai, vem cá ver. Não abre o carro. Não abre o carro, juro. Ah, fazendo autoescola, os carneiros. Mano, olha isso. Ele mijou no banco, velho. Não. É que o carneiro não cagou ainda. Eu vou desligar meu celular. Não quero ninguém ligando essa semana. Ô, Boquinha, eu sentei no mijo do carneiro, mano. Olha aqui. Peleguinho. Fedor de carneiro. Nossa, mano. Mesmo cheiro do, de quando veio. Vou lavar minha mão. Ah, mas eles são muito bonitinhos pra falar, né, mano? Você viu que obediente, velho? Ih, coisa linda. O carneiro gosta de carro. Mano, o carneiro pulou o vidro do carro. Ele abaixou o vidro e pulou. Pra fora. Ah. Juro, eu coloquei primeiro um e ele sumiu. Ele pulou. Pulou. O Gui. O Gui tá meio machucado, mas Gui, vem ver uma coisa. Eu coloquei. Eu coloquei dois carneiros no carro do Renan. Olha lá. Ai, galera, fica com cheiro de carneiro de novo. Puta que pariu, ele tá pistola. Mano, e ele mijou no ele banco. Ele tá gravando anúncio agora. E ele mijou no banco. Mijou ele muito tá no banco. Bravo, os anúncios, ele tá tudo dando errado lá, ele tá tipo gritando. Mano, juro. Ele mijou no banco, Gui. Você não tá entendendo. Caraca, que não foi cocô, né? Tomara, daqui a pouco vai ser. Mano, mano, tem dois carneiros lá dentro. Juro, ele acabou de comprar o carro. Vem, vem. Mano. Tiago, o que você acha disso? Você já sentiu o pulo? Ele falou que queria, só ajudei, hein? Oi! Ele mijou. Não, olha, olha. Viado, acabou o caçadeiro. Não, tá de boa. O quê? Olha o tanto de barro que tem lá dentro, Leo. Meu, Coronado, olha lá dentro. Coronado. Via! Acabou com... Mano, eu vou chamar o Renan. Rapaziada, eu vou chamar o Renan. Pra tirar esses caras. Mano, juro. Mano. Mano, ferrou. Tá acabando o caçadeiro do Renan. Mano, você tá louco. Eu vou colocar a culpa no Thiago. Juro. Juro. Renan? Você não sabe o que o Thiago fez, mano. Sim. Viado, se eu fosse você, eu corria. O Thiago acabou com seu carro.